Bom dia, está começando o programa da Fundação ProRim. No último domingo ligaram pelo telefone 3416-1111 e eu ouvi a seguinte solicitação de um telespectador. Eu gostaria de ouvir assuntos relacionados à urologia. E ele estava vendo uma reportagem de ginecologia. Então, atendendo a sua solicitação, nós vamos conversar com o Dr. Jean Guterres, que é urologista. E também atende pela Fundação ProRim. Não é isso, doutor? Bom dia. Bom dia. Bom, doutor, no caso, o porquê que às vezes se fala mais em ginecologia do que em urologia? Sabe, Vitor, assim, ó, a saúde masculina, ela tem um diferencial em relação à saúde feminina. A mulher, ela é treinada, desde criança, a ter um aspecto, assim, preventivo. Quer dizer, a mulher aprende que ela vai cuidar da casa, que ela tem que cuidar dos filhos e ela tem que se cuidar. Nós homens, como vamos acabando indo para o trabalho e para a labuta do dia a dia, a gente acaba se preocupando mais com o aspecto assim de prover a casa. Então, o homem acaba deixando a saúde em segundo plano. Bom, e no último dia 27 de julho, foi Dia Mundial de Prevenção ao Câncer Peniano. E é o que nós vamos comentar um pouco agora. A incidência é muito grande, doutor, a respeito disso? Existe uma variação em relação à incidência, assim, uma variação em relação a... Se a gente for comparar países desenvolvidos em relação a países em desenvolvimento, existe uma diferença gritante. No Brasil, a gente tem, assim, o tumor de pênis, ele representa 2% das neoplasias. É um número pequeno, né? Mas no norte, no nordeste, ele está entre 4% e 6%. Então, a gente sabe que a incidência é maior no norte e no nordeste do Brasil. Tá, e isso tem algum fator que é predisponente, que facilita a incidência maior? Sabe que, assim, em relação aos tumores, existem o que a gente chama de fatores de risco, né? Então, com relação a câncer de pênis, tumor maligno do pênis, o fator de risco principal está relacionado à higiene, né? Então, assim, o principal fator é a higiene, o cuidado em relação à higiene do prepúcio, né? Existe uma pele que recobre o pênis, essa pele se chama prepúcio. E embaixo dessa pele existe a produção de esmegma, que é uma secreção esbranquiçada. O esmegma, ele é visto como um fator carcinogênico, ou seja, um fator de produção para a degeneração celular que vai levar à formação do câncer. Daí. O esmegma seria aquela... É a secreção esbranquiçada que fica embaixo do prepúcio. Sim. A recomendação que a gente faz é sempre que houver alguma alteração do pênis, seja uma lesão vegetante ou uma lesão indurada, que se procure o urologista, porque isso pode ser uma lesão maligna, pode ser um câncer. Então, assim, os pacientes que têm tumor de pênis, eles têm como característica uma evolução a longo prazo. É aquele paciente que tratou uma lesão, daí foi, ele usou uma pomada, depois ele tratou de novo, usou uma outra pomada, depois ele foi usou outra pomada, aquela lesão não melhora, ela melhora um pouco, ela sangra, daí parou de sangrar, não incomoda. E aí tu vai deixando, e a lesão vai progredindo, que é essa a evolução natural da doença. Quer dizer, haver progressão até ao ponto de ocorrer metástase, e aí um comprometimento pode levar o paciente à morte. Né? Para matar a curiosidade, porque eu tenho certeza que quem está assistindo deve estar com essa pergunta. Tá? E qual que é a consequência? Tem, no caso, o câncer. Qual que é o tratamento? A consequência é devastadora. A gente sabe que a prevenção é a melhor saída. Por quê? Porque todos os tumores que são detectados na fase inicial, eles são curáveis. São curáveis e a mutilação é menor. Né? A maioria das lesões de câncer de pênis são lesões de glande, da cabeça do pênis. A maioria das lesões são de lesões de glande. Depois tu tem lesões de prepúcio, da pele que recobre o pênis. Aí, tá. Tá? Então, assim, quando o paciente tem uma lesão pequena, a mutilação, a nucleação que a gente tem que fazer é menor. Quando o paciente tem uma lesão grande, significativa, às vezes tu acaba evoluindo para uma amputação parcial ou uma amputação total, né? Com uma sequela psicológica importante, né? Então, fica aí o recado para você. Qualquer alteração no teu pênis, procure o seu urologista. A prevenção é fundamental. E com o apoio do Alvin Palace Hotel, eu conversei com o urologista Jean Guterres, que também atende pela Fundação ProRim. Doutor, obrigado pela sua presença aqui com a gente. Nossa,